Bem-vindos ao site MLNet. Nessa videoaula eu vou estar ensinando a trabalhar com a linguagem PHP e nós vamos falar um pouco sobre laços de repetição nessa linguagem, tá? Então ela vai estar armazenada dentro aqui da seção de videoaula no link de PHP, tá ok? Então agora o que que eu tenho aqui? Eu estou com meu Dreamweaver aberto, tá? Tenho meu diretório aqui já, aqui laços em PHP, tá? Não tem nada aqui nesse o diretório, porque ainda o meu index está meu index tá limpo, como eu vou trabalhar com laços? Então, a primeira coisa que eu vou fazer, eu vou separar para mim poder entender um laço do outro. Então, agora eu vou abrir minha tag PHP, estou só abrindo ela aqui. Eu vou dar somente uma mensagem para que nós possamos diferenciar um do outro: é... laço while. Primeiro eu vou falar do laço while. Deixa eu copiar. Vou, vamos falar também do laço for, laço for. segundo laço, nós vamos falar também do laço do while, tá, do while, laço for. E um outro laço também nós não poderíamos falar. Nós não poderíamos deixar ele sem, sem comentar. ele que é o laço forex Beleza? Então agora se a gente for dar uma olhada deixa eu só colocar aqui um BR que é para poder pular a linha que senão vai ficar tudo misturado um com o outro só tá, copiar aqui deixa eu colar aqui com as chaves Bom, só pra gente poder diferenciar tá ok? Vou salvar e vou... Pronto! Dentro de cada bloco vai ter o seu, seu laço em execução aqui para a gente poder mostrar para vocês como é que a gente vai trabalhar com esses laços, ok? Bom, primeiro laço o while. A síntese desse laço ele é muito simples. Ele vai fazer uma comparação enquanto aquela condição for verdadeira ele continua executando. Quando a primeira condição, quando a condição que está Está em uso, ou seja, ela está sendo comparada. Ela atingiu, ela, ela for falsa, aí ele vai sair fora do laço. Como? Vamos dar uma olhada aqui. Ó. A síntese dele é esse daqui: ó, tá? é o laço while. Agora aqui dentro é a condição. Vamos colocar uma condição. É a... Vou colocar sempre a variável i para a gente poder entender: ó. i menor que 10. Enquanto i for menor que 10, eu quero que ele imprima o quê? Minha variável i. Tá? Antes eu estou iniciando a minha variável i. Com zero. Tá? Para ela não carregar lixo. Terminou. Eu incremento a minha variável para que vocês possam ver. Tá? Então, agora eu vou. Salvar. E eu vou executar. Bom, olha lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mas por que ele não imprimiu o 10? Porque o zero para nós, pessoal, é zero. Para o computador é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Se você quer imprimir o 10, então você troca aqui. Ó. Em vez de zero, você coloca 1. Um. Pronto, ele vai imprimir as 10 posições agora. Olha lá. Mas por que não imprimiu? Porque a única condição é a seguinte: menor ou igual? Agora ele vai imprimir o 10. Olha lá, 10. Só que eu quero que ele imprima e logo aqui no final eu quero que ele imprima uma em cada linha. Então vamos concatenar ponto e vamos colocar a tag de quebra de linha. Tá? Vamos olhar. Bom, olha lá. Ah, mas o primeiro não foi, não tem problema. Aqui como é que faz para ele, ele ir aqui no primeiro? Desde o primeiro já pular. Então vamos copiar essa tag. Vamos concatenar ela na frente da variável. Tá? Concatenando na frente, desde a primeira posição ele joga para a linha de baixo até o 10. Essa daqui é a estrutura bem simples, pessoal. Olha, não tem muito o que falar da, da instrução while. É bem simples mesmo. Ok. Bom, agora vamos falar do laço do while. A única diferença do laço do while em relação ao laço while é que ele executa o bloco de instrução e depois de executado ele vai fazer a comparação. Tá? Ou seja, se você tem a necessidade de primeiro fazer uma verificação e depois uma comparação, o mais indicado seria o, a utilização do laço do while. Tá? O laço while, se ele for a primeira condição dele, se já for falso, ele nem vai executar o bloco. tá Mas aqui no laço do while, a síntese vamos seguir a mesma, só que agora eu vou mudar. tá Eu vou colocar uma variável w, ela vai receber 1, okay? só para que não haja duplicidade lá em cima do laço. Então eu vou colocar o do. Essa é a instrução. Essa é é a síntese, tá? Aqui dentro eu vou colocar o seguinte: eu quero que, que ele quer que ele faça aqui dentro. Quero que ele mostre a minha variável e logo em seguida eu quero que ele concatene a minha variável, incremente mais um nela, tá ok? Agora quando é que eu quero que ele pare? Quando a minha variável for, é, vamos colocar aqui. Menor ou igual a 10. Vamos verificar isso aqui para vocês verem, Bom, agora vai trabalhar aqui dentro do laço do while. Ó, ele executou ainda com as mesmas condições. Vamos concatenar esse, essa tag de quebra de linha para poder visualizar melhor a nossa. Olha a mesma condição pessoal. A única diferença é que ele, primeiro ele testa. Se a condição for verdadeira ele volta e executa o teste novamente. Se a minha condição for falsa ele vai executar a primeira vez e na segunda sendo falsa ele vai sair fora. Ou seja, deixa eu colocar aqui. É menor que 10 menor que 1 quer dizer a nossa variável já está sendo inicializada com 1 ela é menor que 1? não, ela é igual então certo, se estivéssemos aqui no laço do, no laço while ele nem executaria esse bloco tá? aqui ele vai executar o primeiro, depois ele vai fazer o teste se isso aqui for verdadeiro ele retorna, se for falso ele sai fora Vou salvar. Então, agora, o que, que eu fiz? Ó? Eu estou comparando se a minha variável é menor que 1. Inicializei ela com 1 aqui, então já é falso. Mas vocês vão ver que ele vai imprimir a primeira posição. Tá? Vou dar um F5. Ó. É menor que 1. Tá? Então, dependendo da situação que vocês forem utilizar, tá? É... vocês precisam de que antes de testar, faça, imprima algo na tela, então o laço do while está aqui para fazer esse efeito aí tá ok então, agora eu vou voltar Olha lá 10 laço for o laço for ele não tem muita diferença não só tem um pouco de a síntese dele é é diferente do while do, do while como que ele trabalha É for tá vou abrir aqui tem três condições de testes aqui eu vou começar com a variável y a minha variável y, ela vai ser igual a 1, tá? Meu primeiro inicialização. São três condições que nós vamos testar. Inicialização, condição de comparação, condição de a condição de que haja ou não o teste e a incrementação ou decrementação, beleza? Y é igual a 1. Vou comparar o y é menor ou igual a 10. É a minha segunda condição, que é a comparação. Essa primeira é a minha inicialização. Agora, aqui eu vou simplesmente fazer o que? é O meu incremento. Cada vez que essa condição for verdadeira, que ele executar o bloco, ele vem aqui e incrementa mais um na minha variável y. Tá? Então, aqui eu vou dar um, um eco. Vou concatenar com a minha variável. I. Tá? Aqui eu vou simplesmente colocar a quebra de linha pra vocês verem. Eu vou executar o, o laço for. Tá? Olha só, o laço for agora, a mesma coisa pessoal. Agora, quando se todos fazem a mesma, a mesma função, todos têm a mesma função, quando é que eu uso o while? Quando é que eu uso do while? qual a diferença do for para esses dois aqui em cima? Bom, a diferença do while pessoal. E do for, nós utilizamos o for que é esse que está sublinhado aqui agora quando sabemos a quantidade de registro ou de, de vezes que você quer executar o bloco. Ou seja, no meu caso, eu pedi 10. Se você sabe quantas vezes você vai executar esse laço de repetição, pessoal, então você vai utilizar o for porque ele é mais simples. Você controla a quantidade aqui, ó. A condição está aqui, ó. Tá? Aí ele vai executar de acordo com a quantidade da condição que você colocou aqui. Agora o problema é o seguinte: e se eu tiver que trazer um, um registro do banco de dados e eu não sei a quantidade que vem? É, daria para usar com o for? Dá também. Nós armazenaríamos a quantidade de registro do banco de dados em uma outra variável e compararíamos ela aqui, ó, nessa nessa condição agora se você não quer fazer esse trabalho e quer já quer trazer direto do banco de dados você simplesmente utiliza e não sabe a quantidade de laços que você vai fazer na dentro do seu projeto então você usa o while ou o do while não, mas como assim esses dois pessoal eles, só vão, eles vão ser executados quando a condição for verdadeira quando essa condição aqui for falsa essas duas condições forem falsas, ele vai sair fora do laço, entendeu? Então a gente utiliza o laço while quando não se sabe quantas vezes vai fazer o laço. E aí do while, idem. E o for quando você já tem uma, você já tem definida a quantidade de vezes que você irá executar esse laço. Tá? Esse projeto seu ele vai executar esse laço. Ok? Agora nós vamos falar o seguinte: um laço um pouquinho mais não vou dizer complicado, mas é um pouquinho mais complexo para a gente poder entender ele. Tá? mas é de grande valia também. É o laço for hash. Esse laço ele só funciona com array, pessoal. Tá, não adianta colocar a variável e querer é, trabalhar com a variável que vai dar erro. Tá ok? Então como é que a gente trabalha? O que, que eu vou fazer? Eu vou armazenar dentro da minha variável um array. Tá? Que vai conter esses números aqui: ó. número 10, número 20, número 30, número 40. Tá ok, é um array tranquilo. Agora o que, que eu vou fazer? Eu vou usar a minha condição forage, tá? e vou fazer a minha comparação. Essa daqui é a minha comparação. Tá ok, aqui dentro o que, que eu vou fazer? Eu vou capturar. Os, a minha variável que contém os valores tá, e vou passar aqui. Ó, vou apelidar ela para uma nova variável chamado valor. Só isso, pessoal. Aí o que, que eu vou fazer? Eu vou simplesmente dar um eco na minha variável. Dados, eu vou dar um eco na variável. Dados, não eu já passei todo o valor dessa variável de um array para essa outra variável. Ó, valor, então eu vou dar simplesmente um eco na variável. Valor. Tá? É, deixa eu concatenar aqui também para que não quebra de linha, para que não fique tudo misturado um com o outro Vamos lá, vamos lá ver o nosso laço forest. É esse aqui abaixo aqui, pessoal. Ó. Então F5, beleza? Ele mostrou, tá? Deixa eu só isso aqui mesmo. Bom, beleza. Essa é a maneira da gente poder usar. É uma primeira maneira da gente usar, tá? é a primeira utilização do laço primeira utilização temos uma segunda que eu vou explicar para vocês agora segunda utilização for Bom, ainda no primeiro ainda continuando no princípio ainda dos do nossos, do nossos dados lá em cima da nossa variável vou passar o mesmo parâmetro para ela os mesmos valores vou colocar valores diferentes só para vocês verem: 50, 60, 70, 80, 90. Tá, então olha. Agora que, que eu vou fazer, deixa eu só tirar esse daqui e colocar aqui para ficar mais organizado. Beleza, beleza. Na segunda utilização, eu vou utilizar ainda o mesmo comando. Opa! Isso. A única diferença aqui, pessoal, é que eu vou pegar a minha variável dados, vou passar para ela, passar para uma outra variável chamada chave. Estou tá? é, armazenando as variáveis, estou armazenando todo o conteúdo do array dentro da minha variável chave, só que estou passando para ela também o valor. Ou seja, ele vai pegar a posição do array, posição zero, qual que é o valor? É isso daqui. Ele vai armazenar. Então ele vai, ele vai armazenar aqui. Ele vai armazenar da minha variável um array a posição do item, tá? A posição do primeiro do primeiro item que tem dentro da, da, do array e o valor dele, ou seja, posição 0, posição 0, valor 50, posição 1, um, posição 1, um, valor 60, posição 2, valor, valor 70, posição 3, valor 80 e assim sucessivamente, beleza? Agora a única para a gente poder mostrar esse item Tá, deixa eu só dar uma quebra de linha. Vou concatenar e vou colocar o seguinte: ó. aqui dentro eu vou colocar a chave do array. Tá? Que a chave é. Posição. Vou colocar posição para vocês verem. Posição. A posição. Ela vai ser o que? Ela. Deixa eu tirar fora isso aqui. A posição vai ser a variável chave. Tá? Em seguida do valor. Deixa eu colocar só aqui: posição. Posição chave. Vai conter a posição. E aqui abaixo vai ter o que? O valor dessa, dessa minha. De cada posição. que eu armazenei chamado valor. Tá? Ponto eu vou salvar. Deixa eu ver se ele vai executar aqui abaixo. Ah, essa é a, a síntese. Tá então, olha só. Posição 0, ele tem o um valor de 50. Posição 1, um, ele tem o um valor de 60. E assim sucessivamente. tá Então, pessoal, olha só. Existem duas maneiras de se utilizar o, o laço forex. Nessa primeira é bem mais simples. Na segunda você utiliza a posição e em cada posição o valor dela posição 0, valor 1. Um. posição zero, posição um valor o valor que está aqui dentro que você passou para ele assim sucessivamente tá beleza pessoal então nessa videoaula foi bem simples é só para a gente poder explicar esses laços depois eu vou disponibilizar lá na área de script pois quem quiser pode pegar lá tá ok ah, só relembrando aí que ele vai estar tá armazenado dentro da var... dentro da seção de PHP, aí, até mais.